Salve pessoal, galerinha do YouTube. Começando aqui a live de Eurotruck Simulator 2, aqui no mapa Europa 2. Indo aqui pra cidade de Düsseldorf, Alemanha. Carga levando componentes para corridas. Salve Noseade, boa noite aí, beleza? Tamo junto, hein? Olha aí pela força aí. Calma aí, pessoal. E aí? Tá tudo, tá. E aí, me... Lá para Düsseldorf. Fala de novo aí, amiga. Não entendi nada. Tô indo pra cidade de Düsseldorf.
Tá conseguindo jogar online não, Zade? Aqui, não abaixou o programa lá, tem que abaixar o MP lá, pô, pra jogar. Tem que ir lá no World of Trucks e botar cadastrar teu e-mail lá pra jogar. Eu também no começo não consegui entrar não, aí tem que fazer lá. Tem que botar o teu e-mail. Eu ia com o Spark que sabe bem isso aí. Valeu, Francisco Gleidson, boa noite aí, valeu, mano. Valeu pelo like aí, tamo junto. Salve por lá, boa noite aí, tamo junto, valeu pela força aí. Boa noite pra todos, hein. Mapa bonito aí, ó, a lagoa. Então, viradinho no caminhão, ele vira pro lado, já bate. O caminhão vai sozinho. Se você virar aqui rápido, ele vira. Tá 625 km para chegar no destino. Estão vendo aqui no lado do no painel tem um pássaro voando, tu viu? O cara aqui, ó, no meio do nada aqui. Ô Nozed, vê aí no YouTube aí como é que faz pra instalar o MP. Aí tu vai como é que cadastra lá. Aí quando tu entrar no MP tem que rodar 2 horas no offline pra tu entrar no online. Aí tem que comprar um caminhão no offline, depois tu entra no MP, entendeu?
Salve Alexandre, boa noite pra você, tamo junto, tranquilo? Aí, já instalou o jogo aí, já tá com o caminhão? Ela aí pelo like. Já tá rodando já, né? Pegou o caminhão. É pra gente fazer um combo aí. É em outro jogo. Beleza, então. O Spark tá fazendo live, né?
Tranquilo? Vê aí no. Procurar no YouTube aí como é que faz pra entrar no Word. E aí?
Ô Damião, você tinha que estar na greve, uai. Como é que você tá andando nessa velocidade aí? Tem que pagar o caminhão aqui, ó. Tô pagando a parcela. É, também tô pagando, sou, mas eu não vou passar de 30 por hora não, esse governo corrupto, sou, uai. Não é possível. 30 por hora é o máximo que eu vou andar. Olha a bateção aí, rapaz. Os caras viram o caminhão aqui fácil. Europa dessa até maluco. Estamos chegando aqui, pessoal, a 160 km. Salve Rafael Machimelo, tamo junto aí. É, aqui não tem greve não, aqui é trabalho. Mapa EA tem que botar o mod lá, tem que botar primeiro o mapa, depois a base. Aí tu pode botar o mod. Tem que abrir um novo perfil lá no jogo.
Só de boa, só metendo aço aqui. Não posso passar de 90. Tô pela Word. Eu tô quase a 85 km pra chegar na cidade de Düsseldorf, Alemanha. Isso aqui tá movimentado, a gente pra caraca aí trabalhando no caminhão. Só de boa. Pessoal aí que é novo no canal aí, se quiser dar uma força no like, tamo junto. E se gostou do canal aí, se inscreva, beleza? Não é pequena ainda, mas está começando ainda, está crescendo. Você está chegando ao seu destino. Cidade cheia de gente aqui.
cidade tá lotada. Ah, tu bota o caminhão pra frente, ele vira. Acompanha que essa câmera aqui é muito ruim. Caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem, registrada com sucesso.
pegar mais uma carga aqui agora. Sinirler. Thank you.
Um dividendo, ganas. Reis, beleza. Ô, oh, ficar virando caminhão aí. Caminhão carregado, boa viagem. Início da viagem registrada com sucesso.
Caraca, errei a curva aqui. Porcaria! Apertando o troço pra gente pro lado, não vai. Bosta. O troço aqui é muito ruim apertar, ficar apertando F5, tem que ficar lá, tem que olhar pra cima.
Boa noite aí, Nuno. Tamo junto, beleza? Valeu pela força aí, pelo like. Tamo junto. E aí, fez a live de Aerotruck? Vai ter Aerotruck da vida real hoje? Ah, tá tranquilo então. A fazer lá Aerotruck Simulator da vida real hoje. Ah, beleza. Começa a que horas? Tem quantos anos? Que? Tem 30 anos. Nove horas da noite. Caraca, extração só pra tu se atrasar, mano. Caraca, que merda essa obra aqui. Porra, caraca, eu fui muito pra cima do cone. É que deu 2% só na carga. Só encostou. Saí levando os cones, tu viu? Ah, os cara pensando, que louco é esse aí que tá invadindo aqui a obra. Sorte que eu não levei ninguém. O Nuno tava na obra aí, o Nuno tava na obra lá. Tive ali na obra, Nuno saiu correndo ali, deu um pulo na hora que eu cheguei ali.
290 km pra chegar aí na cidade. Acho que na cidade de... deixa eu ver... acho que é Rostock. É Rostock, cidade. Levando placas de peso 23 toneladas. Não se borrou todo, hein? Foi só um susto só, pô. Só levei o cone. Sorte que o caminhão ficou liso. Tá no lucro. Salve, Tairani. Tairani. Boa noite aí, tamo junto, beleza? Como é que você tá? Tá tudo tranquilo? Fez um barulho, mas só que o caminhão ficou intacto ainda. Aqui, ó. Tá com 7% só de dano e 2% de dano na carga. Saí no lucro. Se fosse 90% de dano, o caminhão tivesse tombado, aí ia ficar no prejuízo. Tô pagando os empréstimos aí. Eu tô com... R$ 681. Aí tô fazendo essa viagem aqui, vou pagar mais um empréstimo. O dinheiro cai na conta, o banco vai e tira na hora. Já viu isso? Teu pagamento já cair na conta e sumir? Tô aqui no Europa 2 aqui, hein, pessoal. Os caras só correndo com o coração na mão, hein. Fui querer brincar, passar rentinho o cone e se ferrei. Olha os caras aqui do lado, ó. Tá amanhecendo, 3 horas da manhã aqui e 28 minutos. Tô com o Volvo bolado. Caminhão, tô batendo ele retinho, daqui a pouco ele tá lá no outro lado, se tu virar a câmera. Ó, se eu botar aqui. Só tá retinho. Terminar essa viagem aqui, vou encerrar a live. Já fiz essa segunda viagem. Tá quase chegando. Falta
187 km. Passa reto e perto desse cara aqui. Só tem um gringo. Ali, outro gringo, tamo junto. Se acelerar o bichão, ele vai embora. Mas ele só vai até 90. Salve, Oronato.
Gama, cidade de Rostock. Você está chegando ao seu destino. Salve. Salve, Daniel. Pra Paris? Tô te carregando aqui agora, não sei pra onde que eu vou não. Então, acabei de pegar uma carga pra Paris, cara. E aí eu espero aqui na frente, aqui na saída da cidade. Vai? Não sei não, vou ver aqui, acho que... Para na frente aqui, por favor, depois dá um toque aqui, por favor, não vai, não. Que dá, lá dá 1000 km, mano. Caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem, registrada com sucesso.
E aí, decidiu pra onde você vai, mano? Ah, acho que eu não vou agora não. Vou esperar um pouquinho que eu vou ter que fazer as paradas aqui, valeu. Valeu. Valeu aí pessoal, quem deixou o like, fortaleceu aí o canal, tamo junto, beleza? Então, é isso aí então, até a próxima.